What? How we gonna get him down? Can I help you two, gentlemen? Yeah, you can help us by going to help some other motherfucker. Yeah, that sounds like a good idea. All right, ah, you a maniac, damn son! E aí galera, vou compartilhar com vocês aí um novo estabelecimento aqui que foi inspirado no GTA V, um novo showroom Pegassi, que é a loja de veículos da marca Pegassi. Então irá substituir aqui a antiga loja de San Fierro, localizada aqui no mapa, ó, exatamente nesse ponto aqui, ó, perto daquela sua namoradinha lá, ó, em San Fierro, Downtown. Tá vendo? Bem na curvinha aqui, ó. Não tem erro, vocês já vão conhecer, ó. E olha só, vamos ver por fora aqui, ó. Pelo lado dá pra ver aqui, foi adicionado imagens dos veículos, olha ali, ó. O símbolo Pegassi, que ficou bem legal, ó. Dá pra fazer a missãozinha aí de boa, como vocês viram no começo. A imagem aí dos veículos Pegassi, tá? Bem leve. Vou deixar o link de download na descrição do vídeo. Olha aqui do outro lado, aqui também, ó. Muito bem feitinho. E vamos dar uma volta aqui por dentro, ó. Pra vocês verem, ó, como é que tá. Bacana aqui, ó, os quadros dos veículos de GTA V. Se você já tiver um pacote de veículos que eu já postei de GTA V, vai ter esses veículos aí até eu postar um novo, né? Se eu não já tiver postado já, hein? E olha aí, você sobe as escadas, sobe aí, né? Vai ficar muito legal aí o GTA de vocês. Aos pouquinhos vocês vão adicionando novos cenários de GTA V no seu GTA San Andreas, aí já era, vai ficar muito legal, né? Os quadros, ó. E, opa! Lembrando que toda vez que você adicionar uma nova modificação de cenário, você deve aumentar a prioridade no modo de loader, caso você já tenha outras modificações para o seu GTA aí, de texturas, de cenário, qualquer outra coisa, tá? Vocês testem. Beleza então, galera? Olha aí que legal, ó. Tudo bacaninha, funcionando. E é isso aí. Então, fui!